Boa noite a todos que aqui se encontram. Graças a meu bom Deus, é um orgulho maior que eu estou tendo na minha vida. Depois de 21 anos que tentei para chegar aqui, então, graças a Deus, eu tenho que agradecer muito. E Tupi se orgulhou muito mais de ter elegido 2 vereadores. Tenho certeza que essas 11 pessoas que estão representando Canhotinho, tenho certeza que vai tudo dar certo, velho. Pela sua cobrança, muito obrigado. O povo de Canhotinho merece muito, muito mais respeito que isso mesmo. Porque já aconteceu várias vezes aí no banco mesmo. Outras pessoas que é bom de bolso chegam, passam na frente dos coitadinhos, que eu já vi muitas vezes isso aí. Valeu, Célio. Obrigado mesmo. E nós se orgulhando também de um grande presidente desse aí, que eu tenho certeza que ele vai orientar. Eu preciso. Qualquer coisa eu vou, tenho certeza que vou bater na sua porta, aí, porque eu preciso disso aí. Então, graças ao meu bom Deus, para fazer uma administração junto com vocês, vamos pegar, dar as mãos e fazer o melhor para esse povo de Canhotinho. Tupi, graças a Deus, está de parabéns. Eu e Erivaldo estamos representando. Nós não podemos fazer muitas coisas, mas tenho certeza que eles estão. A população vai se orgulhar da gente.